aqui na primeira vez da Canção Nova. A experiência que eu tive foi inesquecível, inédita. A mensagem que eu deixo, meu testemunho, é para os jovens perseverarem, que vale a pena. Eu era um dependente químico, saí da dependência química, para a glória de Jesus. Estou curado e quero levar a mensagem, quero levar o evangelho para os jovens. É isso que eu quero, é isso que Deus quer de mim. Não sei de onde você veio, mas agora é a hora do seu momento. Até a sua trombada com Jesus. Eu tive a minha trombada com Jesus aqui na Canção Nova há 17 anos. Aqui eu larguei também o meu maço de cigarro. Aqui eu larguei maconha. Aqui eu larguei a camisinha. Você veio ter um encontro com Jesus, e é isso que eu estou pedindo através do Espírito Santo, pelo patrocínio de Nossa Senhora. Então eu vim na Canção Nova com o coração muito apertado, em pleno desespero, porque minha mãe tinha descoberto em dezembro um câncer, né, um tumor no rim. E eu estava em total desespero, procurando ajuda. Então eu vim na Canção Nova, ouvi as pregações, pedi, clamei a Deus, fiz a oração do terço de Jesus Misericordioso. E hoje a minha mãe foi operada, está liberta, e o câncer estagnou, né, e foi retirado tudo. Então eu vim dar esse para provar que Deus é um Deus de milagre, que até então, antes do meu pai ficar doente, ele teve tétano, ele ficou 40 dias na UTI, desenganado dos médicos, em coma em todo esse tempo. E até então eu nunca tinha ido à igreja por vontade própria ou porque eu tinha passado por alguma experiência de vida. Eu não fui pelo amor, eu fui pela dor, mas depois disso eu pude ser instrumento de Deus na vida de muitas pessoas. E hoje, já esse ano, já é o quinto PHN que eu tenho a graça de participar. Ninguém te ama como eu. Cai agora as muralhas do pecado. Fazem uns 5 anos que eu vim, eu comecei vindo pra cá zoando muito, bagunçando, e eu acho que até todo mundo que vem aqui pode até vir com o intuito de bagunçar, mas Deus vai tocar no coração de cada um que tá aqui, porque eu vim com essa intenção. Hoje em dia eu sou músico, tenho essa vontade de tocar pra Deus, e foi aqui que tudo começou, graças ao Luau do PHN com Braz. Eu sou de Paraguai, de Pedro Juan Caballero. Un testimonio que cuento es de que Bryce me curó de la dor, del vicio, del cigarro y de la cachaza, ¿no? Que es la cerveza. Y ahora es mi primera vez aquí en Casanova, primera vez, fue muy difícil para yo venir aquí, primera vez, ¿no? Y otra vez encontrar a Bryce fue muy, muy bueno, y ahora estoy libre de toda la dor. Dor que eu tinha, e vim aí lá no Paraguai, no Pedro Juan, que é muito longe, né? E é uma graça muito, muito grande que eu tenho.